Você que nós temos, que nós aceitamos cartões de crédito. Já peguei. Thank you.
mais precisa. Já respondeu? Thank you.
legal também. Boa tarde, vocês. Precisando de alguma ajuda aqui no Instituto dos Óculos, amigos? Boa tarde. Amigo, boa tarde. Está vindo a empresa de óculos. Se eu quiser fazer aí, por favor, me aqui, tá? Thank you.
quantas crianças?
bônus quase R$5. Obrigado a quem comprou minha varinha de goma. Graças a vocês, fiz R$170. Oh, Deus é bom. Muito obrigado. Amanhã eu tô aí.
Eu tenho que passar o cartão contigo, ó. Tem uma máquina estética lá no banheiro.